vocês, o meu nome é Bianca e eu vim atualizar uma playlist muito querida aqui no canal que eu acabei deixando ela de lado por medo de levar um strike, um ban, ou perder até mesmo o canal, né? Que é playlist mais 18. Eu já falo bastante palavrão, então na minha cabeça não fazia muito sentido eu atentar a plataforma e postar vídeo também com esse intuito, né? Que vocês sabem que a plataforma não recebe muito bem esse tipo de conteúdo. Mas, né, eu sou cara de pau, eu sou corajosa e não sei, me deu um fogo aqui no. E eu vou trazer pra vocês uma tiragem mais 18. Vocês pedem bastante e mesmo que, sei lá, eles tirem a monetização desse vídeo ou que eu leve um chamado, eu acho que vale a pena, né? Faz bem pro canal, todos os tipos variados de temas. Então hoje a gente vai ter um mais 18. Novo amor, obviamente, que a gente vai fazer a fofoca. A gente vai descobrir o que que esse seu novo amor, sua nova mora, né, vai querer fazer, na verdade, vai fazer contigo na cama. Vamos que vamos? Temos três opções, como sempre. A número 1 é essa carta vermelha, que é um X. Tá escrito rejeição na carta, rejection, mas por favor não se apeguem aos significados e sim ao que mais estiver te chamando a atenção. Às vezes é um significado negativo, mas não tem nada a ver com a leitura que eu vou fazer, tá? Eu não escolhi aleatoriamente, não. Eu fiz como eu faço sempre, gente. Eu tirei as cartas e foram caindo, tá? Não tem nada a ver o que tá na mesa com o que vai sair no jogo, tá? Não é porque a carta tá escrita aqui, rejeição, que vai significar que a pessoa vai te rejeitar na cama. Por favor, é só uma carta aleatória com uma cor aleatória para te chamar a atenção. A primeira carta é a vermelha, tá escrito rejeição. A segunda é a carta roxa, tá escrito criatividade. E a terceira é a carta rosa, que tá escrito doçura, né? Sweetness. Então vocês podem escolher entre o vermelho, o roxo e o rosa. Para quem tem dificuldade em escolher, só você pausar o vídeo e respirar fundo. Eu gostaria de pedir desculpa antecipadamente, porque eu precisei acender o incenso aqui em casa, então pode ser que vocês vejam aí umas fumacinhas subindo na câmera, tá? Mas é isso. Vermelho 1, roxo 2, rosa 3. Vamos que vamos? Vou repetir o tema para fixar aí na sua mente. É mais 18, novo amor. O que ele, o que ela vai fazer com você na cama? E vamos que vamos. Essa é a 3. Essa é a 2. E ficou na mesa a opção número 1, que é essa carta vermelha. Essa carta com esse X enorme. Vamos descobrir? Vamos descobrir o que que seu novo amor, o que que a sua nova amora vai fazer com você na intimidade? Ai, que delícia, né? Muito tema de sexta-feira. Um teminha mais 18? Aí a gente merece, por que não? YouTube que vai se catar. Vamos que vamos. Mostra pra mim, baralho. O que que ela vai fazer com o pessoal que escolheu a opção número 1, que é a carta vermelha, na cama, na intimidade? O que que esse novo amor vai gostar de fazer, vai querer fazer com eles? Olha só, antes de eu virar as outras cartas, aqui a gente tem. Começa logo, né, com a carta dos pássaros. Então, para alguns de vocês, a gente pode ter uma pessoa que ela gosta muito de flertar, tá? É uma pessoa que ela vai te instigar bastante com palavras. Então, aqui tem mensagens mais picantes, aqui tem flerte, sabe aquele flerte bem safado, bem descarado? É uma pessoa que ela vai gostar de usar a voz de alguma forma pra te seduzir, vamos colocar assim. Às vezes é flertando, às vezes é falando coisa suja no seu ouvido. Para outros de vocês, já que a gente tá falando de voz, de garganta, pelo amor de Deus, gente, calma. Esse negócio da garganta que eu ia falar é vocalizar, né? No momento de intimidade, pode ser alguém que gema alto, né? Alguém que seja um pouco mais barulhento, mais barulhenta, enfim. Barulhos. Ai, que delícia! Ouvi o nome, nomes que começam com a letra H.
gente, essa pessoa aqui vai ter um apetite sexual absurdo, feroz, né? Porque a gente tem a carta da cobra e antes de qualquer coisa essa carta fala sobre sexo, não só sobre sexo, mas ela fala bastante, sim, sobre atos sexuais, né? A gente tem uma pessoa aqui que ela pode ter a tendência de te ver como um grande gostoso, uma grande gostosa, então saiba disso, seu namorado, sua namorada, seu futuro amor aí, não vai estar te fazendo nenhum favor, tá? Essa pessoa vai te ver como um deus, como uma deusa. Você vai ser o padrão dessa pessoa. Independente de como você é o tipo dele ou dela. Então, essa pessoa vai sentir muito prazer em te dar prazer, em ter prazer com você, tá? Com a carta da cobra, a gente também tá falando de uma pessoa que ela tem a parte sexual dela muito ativada, então é uma pessoa que tem tendência a gostar e a procurar por sexo. Não estou falando que é procurar, assim, sair caçando na rua. Tô falando que se essa pessoa tá num relacionamento, pode ser que muitas vezes essa seja a pessoa que tenha a iniciativa em... Vamos, né? Vamos ali, rapidinho, entendeu? É uma pessoa com bastante energia sexual e eu tô vendo que você que tá me ouvindo aí, seja você homem ou você mulher, vai ativar nessa pessoa muito dessa parte dele ou dela, tá? Sendo uma pessoa que já tem tendência a ser muito fogosa ou sendo uma pessoa que tava aí adormecida, porque eu senti isso pra alguns de vocês, tem alguém aqui que está me ouvindo que pode estar adormecida aí na parte sexual ou a pessoa que é seu novo amor, né, que tá adormecido, adormecida, aqui a gente tem um awakening, né, um despertar. Então, pra você que acha que sua libido tá baixa, você não tem vontade, você não quer, pode ser que quando essa pessoa entre na sua vida, ela ative, né, reative essa parte fogosa sua, ou pode ser que você reative a parte fogosa da sua pessoa, do seu novo amor, tá? Aqui tem algo compreender. Eu não sei porquê, mas eu olhei pra esse anel e me remeteu a uma algema. Então a gente pode ter uma pessoa que ela goste de brincar, de prender de alguma forma, tá? Não se tem como prender apenas com algemas, né? A gente tem corda, a gente tem que segurar a pessoa pelos braços, não é mesmo? A imaginação corre solta, né, gente? Mas aqui tem algo com... pode ser que a pessoa tenha fetiche em prender. Estão me mandando repetir isso aqui porque é muito importante para a autoestima de alguém saber disso. Esse seu novo amor vai te ver como uma pessoa ideal. É porque tem alguém que está me ouvindo que pode achar que eu tenho uma cicatriz, ou eu tenho, sei lá, celulite, ou eu tenho estria, marca de crescimento, ou sei lá, eu tô gordinho. Gente, essa pessoa vai te achar uma delícia. Não vai ter tempo ruim com essa pessoa aqui. Você é o tipo do seu novo amor. Então... aqui tem aquilo de a pessoa tá sempre com vontade de você, porque você é você, entende? Mais uma vez, a gente pode ter uma pessoa muito vocal, como eu disse, né? Então a gente pode ter uma pessoa que tem a tendência a gemer alto, homem que geme, mulher que geme, tá? Temos tendência aqui também a quem gosta de mandar umas mensagens assim picantes, mais 18, pra outros é falar besteira, provocar em público. Se a gente não tá falando em provocar em público, a gente também tem aquela pessoa que ela faz umas cantadas bem sujas. Aquelas cantadas que você fica, meu Deus. Mostra pra mim o que ele, o que ela vai fazer com você que tá me assistindo, né? Com o pessoal que escolheu a opção vermelha na cama. O que esse novo amor vai fazer com eles na cama? Ouvi um nome tipo Rita? Ih, gente, aqui tem até filmar, olha isso. The Camera Guy. Essa pessoa pode ter vontade aí de filmar. Eu, Bianca, particularmente, jamais deixaria meu namorado filmar nada, né? Mas mesmo assim, vai que você confia, ou... provavelmente você vai confiar, se você chegar a ponto de deixar, você vai confiar muito nessa pessoa. Aqui a gente pode ter uma pessoa que ela dê até a ideia, né, de gravar pra poder lembrar dos momentos, tá? A primeira coisa que eu vi aqui foi, eu não tô nem exagerando, o cara filmando, né, The Camera Guy. Então, pra alguns de vocês, esse negócio de filmar só vai ter sentido a partir do momento em que vocês têm um relacionamento sério, tá? Que tá embaixo do anel.
Quando vocês têm um vínculo sério, estável e seguro, a pessoa pode, quando vocês começarem a ter, a pessoa pode te propor esse tipo de coisa, tá? Aqui tem bastante coisa com as mãos, né? Já dizia Chiquititas, mexe, mexe, mexe com as mãos. A gente pode ter uma pessoa que goste bastante de ser tocada ou que vá querer bastante te tocar, tá? Tem algo aqui com masturbação. Mexe, mexe, mexe com as mãos, foi foda. Ah, mãos de novo. Gente, sabe o que essa mão me remeteu? Massagem. Aqui pode. Porque assim, essa é a carta da Rainha de Copas. Então, essa pessoa pode ser uma pessoa que goste de ser cuidada na hora do sexo ou goste de cuidar. Como assim? Aquela pessoa que ela vai acender uma vela, ela vai propor uma massagem, né? Ou ela vai te pedir uma massagem, ela vai propor a você. Como eu tô falando de Rainha de Copas, que me remete a cuidado e me remete a mãe, a gente pode ter alguém que tenha fissura aí com temas relacionados à amamentação, assim como o Caetano Veloso, né? Alguém que goste aí de um peitinho, gente, com todo respeito, tá? Mas a gente pode ter uma pessoa que ela curta, se você for mulher, ela vai gostar bastante seu peitoral. Mesmo que você não tenha muito peito, tá? Mesmo que você não tenha os seios da Fafá de Belém, pode ser que essa pessoa goste bastante aqui de brincar de ser amamentado ou amamentada, tá? Porque não é só homem que tem tesão em seios. E a gente também tem aqui, com essa carta do coração, isso tá me remetendo uma bunda. Aqui tem toque, muito toque. Quando eu falo toque, eu tô vendo tapas. Pra alguns de vocês tem tapa, massagem. Toque, masturbação, tem muito forte isso aqui, tá? Não sei se vocês repararam, mas tem bastante mão, né? Mão, mão. Pode ser uma pessoa que seja muito boa com as mãos, uma pessoa que saiba tocar, porque assim, eu não sei como funciona pra vocês que são homens, mas só a mulher sabe tocar a mulher. O homem que sabe tocar a mulher, ele aprendeu com uma mulher a tocar uma mulher. E só o homem sente que ele sabe como bater direito, com todo respeito. Uma mulher não sabe o ritmo, o jeito certo, né, pra fazer as coisas para um homem. Calma, gente, que eu vou passar pro pessoal que não é hétero. Mas o negócio aqui é, essa pessoa ela pode saber muito bem o que fazer com as mãos para o sexo oposto, tá? E se é tipo um casal de menina, um casal de menino, perfeito, vocês vão saber exatamente como se tocar. Mas se é um casal hétero, aqui tem aquilo do uma pessoa que sabe muito bem como tocar, como estimular o sexo oposto. Aqui tem até algo com ponto G pra alguns de vocês, pode ser uma pessoa que ela consiga estimular o seu ponto G. Não é só para hétero isso que eu tô falando, tá? É para meninos e meninas. Meninos que gostam de meninos, meninas que gostam de meninas, meninos e meninas que gostam de árvore. Tô brincando. Mas aqui, independente do que a pessoa goste, independente se vocês são dois meninos, duas meninas, aqui tem uma pessoa que ela sabe como fazer uma pessoa sentir prazer. Principalmente com as mãos, com o toque. Essa pessoa, além do toque que eu tô falando sexual nas partes íntimas, pode ser uma pessoa que seja muito... goste bastante de estimular o parceiro com toque. Às vezes, mão no pescoço, mão na cintura, uma massagem, como eu tava falando, né? O toque para essa pessoa pode ser essencial, tá? Para alguns de vocês, pode ser que essa pessoa peça para gravar o ato, porque vocês podem morar longe, estar longe, né? Passar períodos assim distantes um do outro. E aqui pode ser uma pessoa que ela goste de gravar esse tipo de coisa pra ter na memória. Mas fique tranquilo, se é um peguete, essa pessoa não vai te propor isso. Ela só iria te propor tal coisa a partir do momento em que vocês têm confiança um no outro, uma na outra, tá? Eu realmente espero que essa fumaça não esteja aparecendo aí, mas eu sei que está. Olha, gente, aqui, independente dessa pessoa ser um homem ou uma mulher, tem aquele ditado do uma dama na rua, uma puta na cama. Desculpa falar assim, mas essa pessoa, ela pode parecer para o público um santinho, uma santinha, uma pessoa muito tranquila, mas na intimidade é um furacão,
tá? Além de ser um furacão, aqui tem uma pessoa com um apetite sexual muito feroz. Caramba, hein, galera? E que tem algo com cheiro, tá? Alguma coisa com cheiro. Pode ser o perfume dessa pessoa, a pele dessa pessoa. Eu não senti cheiro de perfume, não. Eu senti cheiro de pele. Pode ser alguma coisa com a pele, né? Vocês têm uma química aí tão forte que o cheiro da pele dessa pessoa pra você seja uma delícia. Ou vice-versa, né? Sua pele seja entorpecente pra essa pessoa. O que ele, o que ela vai fazer com você na cama? Bianca, eu sou um homem. Pode significar que, olha só, aqui eu tô vendo uma pessoa que vai gostar muito do seu peitoral, dos seus seios, se você for mulher, ou da sua parte traseira aí, das suas nádegas. Ah, mas eu sou homem, independente, essa pessoa vai achar bonito, tá? Se não é o peitoral, é a bunda. Aqui a gente tem pessoas que podem curtir fantasia. Eu senti isso, mas não falei, né? Como assim fantasia? Entrar num personagem, toda uma história por trás. Então, aquela pessoa que gosta de se vestir de empregada, gosta de se vestir de bombeiro, ou vai querer que você se vista de alguma coisa, né? Sabe por que que eu pensei nisso? Quando eu tava olhando essa carta do Camera Guy, do cara da câmera, eu vi o Phil e a Claire de Modern Family. Não sei se vocês já assistiram essa série, mas tem um casal que eles são tipo, eu amo esse casal. Eles são pais de três crianças, mas eles são muito legais. E eles têm um dia do ano em que eles fingem ser outras pessoas, né? Eles entram num personagem, eles esquecem que têm filhos, que têm famílias e obrigações e trabalhos, e eles entram total na vibe dos personagens, né, que eles estão interpretando e vão para um bar, num hotel, fingir que estão se conhecendo pela primeira vez e se conquistar. Então aqui tem isso, tá? Como é que se fala? Interpretar algo. Personagens, fantasia, vamos colocar assim. Olha só, aqui tá me dando a sensação de que essa pessoa vai estar muito inclinada a fazer você gozar primeiro, tá? Sendo você homem ou você mulher, essa pessoa vai estar muito empenhada a te fazer sentir prazer. Essa pessoa é o tipo de pessoa que tem tendência a colocar o prazer do outro em primeiro lugar, tá bom? Adorei isso aqui, hein, gente? Vocês estão com sorte. E outra, essa pessoa pode gostar muito, ou preferir, na verdade, ambientes caseiros, né? Alguém que. Vou dar um exemplo. Tem gente que gosta de ir em um motel. Essa pessoa aqui, ela busca mais uma sensação de segurança. Pode ser que ela se sinta insegura em lugares onde ela não tem afinidade, familiaridade. Vamos colocar assim. Não é para todos o que eu vou falar, mas se essa pessoa for mãe ou for pai, pode ser que você tenha a tendência de ir para a casa dessa pessoa ou que essa pessoa precise ir para a sua casa para vocês fazerem aí tais coisas. Tem uma dinâmica assim aqui. É uma pessoa muito carinhosa na hora do sexo, tá, gente? Porque a gente tem a carta da Rainha de Copas com a casa embaixo, então é aquela sensação de alguém que te deixa relaxado, relaxada, que te dá bastante beijo, que te faz bastante carinho, não é apenas o fogo, né, do momento. É uma pessoa que ela vai querer te dar bastante carinho. Definitivamente aqui tem mensagem picante, tá? Seu novo amor vai adorar trocar mensagens picantes, aquelas fotos, né, do WhatsApp de visualização única. Essa pessoa aqui vai amar, tá? Mas principalmente falar bobagem, talk dirty, né? É assim, dirty talk? Isso, dirty talk. Conversa suja. Para alguns de vocês, a gente pode ter pessoas que tenham tendência aí a gemer na hora H. Não interessa se é homem ou se é mulher. Essa pessoa vocaliza, entendeu? Quando ela tá sentindo coisas. Que delícia, ouvir o nome Ramon. E mensagem aqui, definitivamente tem, tá? Troca de conversa ou cantada. Mas principalmente correspondências picantes, né? Mensagem de WhatsApp, vídeo para alguns de vocês, fotos de visualização única, vai ter bastante isso na dinâmica de vocês.
tá? Além disso que eu vi da pessoa querer filmar, aqui tem algo com fotos. Não tô falando fotos no, nos momentos íntimos, mas vou dar um exemplo. Essa pessoa vai gostar de tirar muita foto sua quando você tiver, como é que se fala? Distraída ou distraída. Isso não tem a ver apenas com sexo, tem a ver com memórias. Essa pessoa vai gostar de guardar memórias suas, não apenas pro lado sexual, tá? Pode ser que você pegue o celular da pessoa e você descubra fotos suas que você não imaginava que existiam. Por quê? Porque essa pessoa vai gostar de tirar bastante foto sua distraída, distraída. Gente, aqui, olha a carta que tem no fundo. Wife, esposa. Vocês têm tendência a casar com esse próximo novo amor aí de vocês, né? Ó, a sacerdotisa. Para alguns de vocês, essa pessoa já tem filhos, mas não quer ter mais, tá? Se é uma pessoa que já tem filho, é alguém que não quer ter mais. Para outros de vocês, é uma pessoa que não quer ter filhos. E aqui a gente também tem algo com pessoas que não podem ter filhos. Há uma dica aí pra vocês. Tá muito forte essa sensação de a pessoa não parecer ser tão fogosa assim, tá? Ou a pessoa não parecer. Não vou colocar fogosa, vou ser curta e grossa. A pessoa não parece que é safada, mas ela é safada pra cacete. É isso. Parece um santinho, uma santinha, porque aqui a gente tem a sacerdotisa, né? Você olha pra uma sacerdotisa, você não vai achar que ela é uma putona, com todo respeito. Você vai achar que é uma mulher tradicional, do lar, delicada e tal. Ou uma mulher, né, de fé. Com todo respeito aí, gente, eu não tô tentando desrespeitar ninguém, pelo amor de Deus. Mas você vai achar que é uma pessoa, sei lá, de moral, né? Não que os safados não tenham moral, gente, pelo amor de Deus. Mas é que a sociedade tende a colocar coisas físicas como coisas imorais, né? Essa questão do sexo para vocês, graças a Deus, aqui não tá me mostrando como um tabu, porque tem casais até que tem tabus, né? E eu não tô vendo isso aqui. Aqui tem uma pessoa que ela vai ter tendência a ser muito aberta a novas possibilidades, novos jeitos de se fazer coisas que se fazem no cotidiano, se é que vocês me entendem. Uma pessoa aberta a novidade, tá? Uma dica sobre essa pessoa é que pode ser uma pessoa que ela goste muito de agradar as pessoas. Eu tô ouvindo Crowd Pleaser. É uma música, não sei de quem é, não, mas eu sei que essa música tá na minha playlist. Eu tô ouvindo essa música na minha cabeça. E Crowd Pleaser é uma pessoa que gosta de. Como é que é? Eu acabei de falar o termo e eu esqueci. Por quê? Porque o meu cérebro não vale 10 centavos. É uma pessoa que ela gosta de agradar o público, tá? Tem isso aqui forte. Se não for agradar o público, pode ser uma pessoa muito vidrada na ideia em agradar a você, né? Que vai ser o homem ou a mulher dessa pessoa. Saibam para vocês aqui de antemão que o novo amor de vocês tem tendência a se tornar um marido, uma esposa, tá? Eu não tô vendo um novo amor que é apenas um namorico, apenas um caso. Eu tô vendo um novo amor que tem tendência a se tornar algo oficial, algo de longo prazo. Obrigada. Por isso que tá saindo essa carta aqui da mulher e eu não tinha me mancado. Aqui tem bastante papai e mamãe. Pode ser aí que a posição, a preferência dessa pessoa seja por essa posição, papai e mamãe, né? O arroz com feijão é o básico, mas mata a fome. Ou é bom, se faz direito, tá? Ai, que saudade desse tema. O que ele, o que ela vai fazer com você na cama? Sabe o que que tem aqui? Aquela pessoa que quando você tá transando com ela, ela manda você dizer a quem você pertence? Diz que é meu, diz que é minha. Possessividade. Timidez.
tinha sentido isso até agora, não. Mas como a gente tem dores de amor, a gente pode ter uma pessoa das duas uma. Uma pessoa que ela tenha bastante sensibilidade em momentos íntimos, ou é uma pessoa que ela pode te causar sensibilidade, né? Ela pode te deixar dolorido ou dolorida, tá? Vamos lá, as duas uma. Ou é você que pode acabar deixando essa pessoa dolorida, com dor, com marcas, ou é essa pessoa que pode deixar você assim. Como assim com dor, Bianca? Existem vários fatores para se ter dor no sexo. Às vezes, você é uma mulher muito apertada. E aí, né, qualquer coisa que entra no seu canal aperta, machuca, é esquisito, é doloroso. Ou às vezes você tá há muito tempo aí sem praticar o ato e desacostumou com a entrada de um objeto não reconhecido lá dentro, né? Às vezes, pode ser uma mulher, né? Uma mulher que tenha unhas, garras. E aí, mulher ou homem, gente, alguém que vai te pegar ali com um pouquinho mais de força e aí vai te deixar um pouco marcado, com uma dor, com um corte, mas não é nada proposital. Ah, eu tô achando que não, né? Vai que a gente tem alguém aqui que curte esse tipo de coisa, que curte dor na hora do amor. Podemos ter sim, né? Temos que estar abertos a possibilidades. Tem muita gente que não curte, mas tem gente que gosta. Então vou deixar essa possibilidade aqui. A gente pode ter uma pessoa que ela curta dor no momento do sexo, tá? Dores de amor. Mais uma vez, aqui tem muito forte isso do papai, mamãe e amamentação também. Aquilo de me chama de daddy, ou me chama de mommy. Enfim, tem bem forte essas coisas aqui, tá? Aqui tá muito forte isso de amamentar. Muito forte. Pra quem não tem nada a ver com isso de gostar de, né? Uma boca num peitinho. A gente tem uma ternura sexual. Eu não tô conseguindo explicar direito o que que é isso. Pode ser uma pessoa que ela possa ficar excitada. Desculpa falar assim, mas ela possa ficar, né, bem animada quando você cuida dela como um bebê. Ou ao cuidar de você como um bebê. Eu não vou colocar como bebê que vai soar estranho, mas aqui tem algo com cuidado. É alguém que se sente, fica, né, animado ou animada, vamos colocar assim, com cuidado. Seja cuidando ou seja recebendo cuidado, tá bom? E timidez, para alguns de vocês, vocês podem achar essa pessoa de primeira, né, impressão, uma pessoa tímida, uma pessoa tranquila, pacata. Essa pessoa não é nada disso, tá? Nada disso. É uma pessoa que. Olha como é que a menininha tá. Ela tá fingindo que ela é tímida, mas ela tá entreolhando ali por baixo, né? É uma pessoa que ela. Até por mensagem ou pelos primeiros encontros, você pode achar que é uma pessoa, ah, vai ser de boa, vai ser tranquilo e tal, e depois você chega lá e não é nada disso. Para alguns de vocês aqui tem algo com tamanho, tá? Pode ser que essa pessoa aí, se a gente tá falando de um homem, seja uma pessoa um pouco mais avantajada, e você fique meio. Ah, não. Ah, não vai dar, não. Tá muito grande isso aqui. Que show da Xuxa é esse? Não sei não, amigo. Não sei não, esse menino, não sei não. Melhor a gente deixar pra uma próxima, né? Por isso que tem dores de amor aqui também. E pra outros, pode ser aquela pessoa que você não dá nada por ela. Aí a pessoa, né, tira a roupa. E aí você, meu Deus. Sendo homem ou sendo mulher, é que tem até uma surpresa no momento da intimidade, tá? É uma surpresa de você achar até que a pessoa é melhor do que você estava esperando. Ai, ai, pessoal da opção número 1. Três cartas de características sobre essa pessoa. Características do novo amor do pessoal da opção número 1, que é a carta vermelha. Não sei porque que eu vi o Trump. Que esquisito. O que que o Trump tem a ver com isso? Tem alguma coisa a ver com os Estados Unidos?
É um americano, uma americana. Para alguns de vocês vai fazer sentido. Enfim. Definitivamente, ainda bem que essa carta saiu. Tá bom. Eu tenho uma coisinha para falar. Para alguns de vocês, pode ser que quando vocês conhecerem essa pessoa, vocês podem julgar que essa pessoa ela vibra muito na energia do sexo oposto. Se é um homem, você pode achar que é um homem muito feminino. Se é uma mulher, você pode achar que é uma mulher muito masculina. Mas isso não tem nada a ver com nada. Pode ser um homem feminino, mas que ainda assim, né, você volte para casa sofrendo de dor. Pode ser uma mulher muito masculina, mas na hora da intimidade, uma felina, entendeu? Uma gata dengosa. Tem nada a ver com nada, tá? Que tem até aquilo de. Eu não tô sentindo bissexualidade aqui, não, mas pode ser que é uma pessoa que ela não vibra muito na energia. Vou dar um exemplo. Um homem que não é fã de futebol. Aí você fica, um homem que não é fã de futebol? O que que o cu tem a ver com as calças, né? Todo homem tem que ser fã de futebol? De coisa de menino? De carro? Não, porra. Não pode gostar de uma pintura? Não pode gostar de um crochê? Isso faz do homem menos homem? Não faz, só faz de um homem que tem outros hobbies. Ou uma mulher que é Maria Futebol. Maria Flamengo. Maria Vasco. O que que tem a ver? Menina só pode gostar de dança, de diva pop? Não pode gostar de um futebol? Não pode gostar de uma Fórmula 1? Entendeu? Aqui tem aquilo de uma pessoa que ela vibra, ela pode vibrar, não é para todos isso que eu tô falando, mas ela pode vibrar na energia do sexo oposto. E aí você tem a tendência a achar, ah, esse homem é muito delicado, então ele deve ser tranquilo na cama. Lê do engano. Essa mulher é muito bruta, então ela vai me estraçalhar. Uma gata manhosa, tá? Não tem nada a ver com nada esse pré-conceito aí que você pode ter quando você conhecer a pessoa. Eremita. Vamos lá. Característica desse novo amor a gente tem Liberator, Prince e Eremita. Liberator liberta você e a outras pessoas de um modo antigo de pensar, de crenças, né, antiquadas, crenças aí do tempo das carunchinhas. Libera pensamentos, padrões de pensamento negativo. O que é um liberator? É uma pessoa que. Essa carta me remete muito a Moisés. Moisés liberando o povo pelo Mar Vermelho. O Moisés, na verdade, ele foi literalmente um liberator, né? Ele libertou, liberou o povo dele das garras lá de quem quer que seja que tá na Bíblia, que eu não vou me lembrar agora. Mas aqui tem algo com uma pessoa que ela pode ter uma forma diferente de fazer ou de pensar as coisas. Pensar sobre as coisas. E isso pode estar conectado à vida sexual ou à vida romântica dessa pessoa. Aqui tem algo com até alguém que você acha que essa pessoa tem um pensamento meio moderno, ou para alguns é um pensamento moderno, para outros é um pensamento extremamente tradicional, tá? Tem que ver os dois lados aqui. Então a gente tem uma pessoa que ela pode ser extremamente para frentex, toda aquariana, né? Toda liberdade, mudança. Como é que se fala isso? É que eu não quero assustar vocês. Mas pode ser uma pessoa que ela tenha crenças aí únicas ou visões aí diferentes das suas em relação a se relacionar ou a sexo, tá? Como se faz sexo ou como deveria ser. Aqui tem muito forte aquilo de alguém que não segue para padrões tradicionais, tá? Se o tradicional é fazer. Ai, gente, como é que. Eu não tô tendo palavra para descrever o que eu tô vendo. Se o tradicional é fazer apenas papai e mamãe, essa pessoa, ela vai querer fugir do papai e mamãe. Ela vai fazer muito bem papai e mamãe, mas ela vai querer fazer outras coisas, né? Porque se tem a liberdade de se fazer o que se quiser. A gente tem Prince, charme romântico e poder, potencial. Quê?
Romantic Charm and Potential for Power. Charme romântico e potencial para ou por poder. Essa pessoa aqui vai ser muito delicada com você na hora dos oxes. O que é oxes? Traduz aí de trás para frente o que é oxes. É aquela pessoa que ela pode ter tendência a te levar flores, né? Sendo homem ou sendo mulher. Eu mesma, no meu primeiro encontro, levei chocolate pro meu namorado. Os meus amigos falaram, nossa, mas você é a última romântica, né? Ué, gente, o que custa um chocolate de 3 reais? Não pode levar pra pessoa? Aqui tem isso. Um homem que leva flores, uma mulher que leva algum presentinho, pode ter esse tipo de gesto romântico, mas principalmente, quando a gente fala sobre... Um príncipe é alguém que se comporta de uma forma muito romântica, né? Até aquele príncipe de filminho da Disney. É carinhoso, bondoso. Não tô falando que é um homem, só tô falando que essa pessoa, ela tem tendência a ser carinhosa, a levar presentes, a ser delicada com você, né? A se preocupar, você tá gostando, tá te machucando, tá incomodando. É isso que você quer? É isso que eu tô vendo, com a carta do príncipe, tá? E por último, a gente tem a eremita. Alguém que busca a solidão, para focar na vida interior. Serves personal creativity. Serve criatividade pessoal. Gente, essa pessoa pode ser uma pessoa muito fechada, introvertida. Mas é aquilo. Você pode julgar a pessoa errada. Como é uma pessoa que você pode achar um pouco mais tímida, um pouco mais reservada, ou aquela pessoa que ela parece super calminha, super de boa, você pode não julgar que essa pessoa, por exemplo, seja um furacão na cama. Ou que seja um homem bem dotado. Ou que seja uma mulher que sabe muito bem o que ela tá fazendo. Uma fêmea fatale, entendeu? A aparência ou a personalidade não tem nada a ver com como essa pessoa se comporta entre quatro paredes, tá? Últimas cartinhas, a gente vai descobrir aqui o que que ela e que ele vai fazer com você aí na cama. Helena, ouvi Helena. Mais um? Ei, Bianca, você não tem limite, né? Limite quem tem é município. Eu não tenho. Eu botei demais, eu acho. Mas é isso. Não, botei até pouco. Vamos lá. Eita. Começando. O que ela vai fazer com você? A gente tem não sentir prazer com penetração. Para alguns de vocês, a gente pode ter uma pessoa que, no momento aí íntimo, pode ser que essa pessoa sinta dor, de alguma forma. Principalmente se você que está me assistindo aí é um homem, tenha a noção de que você pode precisar ter mais paciência com essa pessoa. Pode ser uma pessoa que tenha um canal vaginal ou anal mais estreito. O meu pai não acredita que eu tô falando isso em rede nacional. Mas é uma pessoa que seja mais estreita aí por dentro. E aí ela se sinta, ela tenha bastante sensibilidade, né? Incomode de primeira. Sendo alguém que já fez ou sendo alguém que não fez, pode ser que essa pessoa tenha dificuldade em sentir prazer com a penetração. Por isso que a gente viu nesse vídeo, no início, bastante mão, né? Mexe com as mãos. Temos carinho. Exatamente o que eu tô falando. Essa pessoa é extremamente, ou vai ser, extremamente carinhosa com você, tá bom? Tô virando esse coração porque pra mim ele tá torto, mas agora, enfim, momentos. Temos carinho, temos boca. Então pode ser uma pessoa aí que goste muito da sua boca, ou você vai gostar muito da boca dessa pessoa. Coisas que fazemos com a boca, além de beijar, além de chupar, além de lamber, morder, aí já tá a critério de vocês, mas pode ser que tenha algo muito forte com a boca. Coisas que a gente pode fazer, ou de fato com a boca em si, né? Alguém tem uma boca muito bonita, ou você tem a boca muito bonita, e isso possa mexer muito com essa pessoa. Vocês têm que saber usar as armas de vocês. Se você é uma pessoa bocuda, que tem uma boca aí linda, vamos usar a seu favor, né? Eu não tô falando usar pra fazer oxis, eu tô falando usar pra seduzir o outro. Às vezes, porque assim, às vezes, pra você instigar uma pessoa, você não precisa fazer nada, você não precisa nem tocar a pessoa. Às vezes, só de olhar ou só no movimento, já faz muita coisa, né, gente? Enfim, momentos. Temos local inapropriado. Essa pessoa aqui, ela pode curtir fazer coisas em locais inapropriados.
temos prazer para si mesmo. Prazer para si mesmo? É, gente, com todo respeito aí, seu próximo amor, sua próxima mora vai ser uma pessoa que vai gostar bastante de... Mexe com as mãos, tá? Um Alok aí, um DJ, pode ser uma pessoa que goste bastante de se tocar, de se dar prazer. Tá? É, então aqui tem algo muito forte com masturbação. Temos... Ô, meu pai, não sei o que eu ouvi isso. Eu não sei se vocês já ouviram aqui no Rio de Janeiro. Com certeza, se você é do Rio, já ouviu essa música. Sexo no Vidigal. Bota ela de quatro pra ela ver o visual. Eu não entendi por que eu ouvi isso. Mas ver alguém vai fazer sentido. Temos sexo longo. Ê, meu pai, vocês vão sofrer aqui. Alguém aqui vai sofrer. Se não é você que vai sofrer, é outra pessoa. Vocês podem estar lidando com uma pessoa que tem tendência a durar bastante. Aquela pessoa que ela aguenta muitas rodadas, ou ela aguenta muitas sentadas e ela não se esvai, né? Ela não se libera, ela não... Ah, gente, essa pessoa não é rapidinha, tá? Para alguns de vocês, vocês vão adorar isso. Para outros de vocês, vai ser aqui um pouco doloroso, não é mesmo? Mas é uma pessoa que ela tem tendência a curtir sexo longo. Ouvi o nome Nicole. Temos encontro. Pode ser que vocês façam um primeiro encontro. Machucar. Ora, ora, o que temos aqui junto com as dores de amor, né? Machucar. Pode ser que você machuque essa pessoa, que essa pessoa tenha tendências a te machucar. Temos braços. Não é machucar porque essa pessoa vai querer matar você, gente. É machucar porque, é, para alguns de vocês, pode ser uma pessoa aí que na hora da, né, é mais intensa. Temos braços. Mão no seu pescoço. Ai, que delícia. Em qualquer lugar. Isso aqui tá óbvio, né? Temos pessoa calada. Então a gente pode ter uma pessoa aqui mais barulhenta e uma outra pessoa aqui mais quieta. Porque essa carta dos pássaros, quando eu vi, eu pensei na hora um homem que geme, uma mulher que geme, com todo respeito. Mas alguém que vocaliza, né? Temos por cima. Ai, que saudade. Temos pouca lubrificação. Temos te pegar no colo, ou você pegar a pessoa no colo. Temos pessoa segura. Então, aqui tem coisas que essa pessoa vai fazer com você apenas quando ela se sentir segura para tais coisas, como filmar, tá? Eu deixei isso bem claro desde o início. Nem tudo essa pessoa vai fazer com você de início. Tem coisas aqui que é tipo desbloquear nível de jogo, né? Você só vai desbloquear certas habilidades dessa pessoa quando essa pessoa se sentir segura na relação que ela tem com você. E... Tata na cara! Meu Deus do céu! Que delícia! Pra quem gosta. Temos tapa na cara. Temos sonho de consumo. Eu falei isso no início da tiragem. Se vocês prestaram atenção no que eu falei, vocês viram que eu falei bastante sobre... alguém que vai te ver como um sonho de consumo, tá? Você vai ser o ideal, o sonho dele ou dela. Temos experiente, então a gente tem uma pessoa aqui mais experiente, que sabe o que está fazendo, né? Tanto que eu falei em algum momento de ponto G, alguém que sabe como fazer um homem gozar, uma mulher gozar, tocar no ponto G da pessoa, atingir o ápice do prazer, né? Cinema. Ai, ai. Tem câmera no cinema, tá, gente? Pra vocês que não estão sabendo, tem câmera. Temos chuveiro. Eu não estava com isso antes, que eu tô pigarreando e tal. Pode ser que quando você for fazer esses oxes aqui com essa pessoa, você esteja gripado, gripada, ou essa pessoa esteja assim, tá? Temos chuveiro. Temos coelho, energia, definitivamente. Se tem uma coisa que essa pessoa que gosta é de intimidade, de momento de intimidade, se é que você me entende. Essa pessoa gosta de sexo, tá? Vai ser que nem um coelho, vai ter muita energia, vai ter sempre vontade, principalmente relacionada a você. Por quê? Porque essa pessoa vai te ver como um sonho de consumo. Você vai ser tipo o deus, a deusa dela. Então, é normal que essa pessoa, só de olhar pra você, ela já te queira, tá? E também, pode ser no caso oposto, né? Pode ser que só de você olhar pra pessoa, você já incendeie. Aquela pessoa aqui, ela não precisa fazer muita coisa que você já tá lá. Opa, estou aqui, estou presente. Olhei a calcinha, ou a barraca levantou aí do nada. Por quê? Porque essa pessoa vai te deixar
Extasiada, extasiada, sem precisar fazer muito. Parabéns pra vocês aqui, hein? Aqui tem aquilo de alguém que vai te querer, mesmo. Sabe quando você acorda todo descabelado, com um bafo do caralho? Você não tá no seu melhor dia, mas a pessoa olha pra você e fala: meu Deus, que perfeição de Cristo. É isso que eu quero pro resto da minha vida. É isso que eu tô vendo aqui. Quem é Nicole? Por que que eu tô ouvindo a Nicole o tempo todo? Temos pessoas sem vergonha, definitivamente. É uma pessoa safada, gente. Só que é o que eu tô falando, é aquela pessoa safada que não é obviamente safada, tá? É... E principalmente, sem vergonha é de falar coisas sem vergonha, né? Falar coisas safadinhas. Pode ser uma pessoa que faça umas cantadas sujas. Eu vi o Mickey também. Casa de amigo. Cuidado com isso aqui, hein? Muito molhado, muito molhada. Engraçado, aqui tinha pouca lubrificação e muito molhado. Então pode ser que quando vocês começarem a ter, principalmente vocês meninas que estão me ouvindo, quando vocês começarem a ter intimidade aí com essa pessoa, né? Quando vocês começarem a se conhecer, pode ser que você não esteja tão animado, tão animada assim, mas com o tempo você passe a ficar mais molhado, mais molhada. A se entregar mais, a ter mais vontade, né? Que delícia. E temos conversa. Aqui tem muito forte falar coisas sujas, né? Falar coisas safadas. Então pode ter conversa picante, troca de imagem, de foto, de vídeo, enfim. Conteúdos aí mais íntimos por meio de mensagens ou por meios virtuais. Tá bom? Alguém se chama Carlinhos, eu vou parar por aqui. Eu espero que tenha feito sentido pra vocês essa tiragem, que vocês tenham gostado da leitura. Muito obrigada, como sempre, por me acompanhar até aqui. Um beijo, gente, e até a próxima. Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Vamos para a tiragem número 2. Para quem escolheu a opção roxa, que é a carta da criatividade, vamos descobrir o que ele, o que ela vai fazer com você na cama, né? O que, que seu novo amor vai fazer contigo na intimidade? Ai, ai. Vamos que vamos. Mostra pra mim, baralho, o que, que o novo amor do pessoal da opção número 2, que é a cartinha roxa da criatividade, vai fazer com eles na cama? O que, que essa pessoa, esse novo amor, essa nova amora, vai fazer com eles na intimidade? Mais mensagens picantes, né? Antes de eu virar as outras cartas, aqui tem algo relacionado a alguém que vai te pegar de surpresa ou alguém que vai te instigar a fazer coisas em momentos ou lugares inapropriados também. Por que, que eu tô falando isso? Porque a gente tem o sete de espadas e isso não quer dizer apenas lugares e momentos inapropriados. É aquilo de alguém que vai meio que arranjar qualquer brecha pra te fazer pecar, se é que você me entende. Qualquer momento é momento para essa pessoa. Interessante. O meu pai, pra quem curte homens aqui, eu tô vendo... Ô, gente, isso não se fala, meu pai. Ô, meu Deus. Alguém aqui pode ter a parte íntima inclinada para um lado, né? Porque eu ouvi tortão para a esquerda. Senhor, me dê forças. Meu espírito de quinta série não vai aguentar. Então aqui tem aquilo de alguém que pode ter a parte íntima, um homem, tá? Que tem a parte íntima inclinada para algum lado. Isso não influencia em nada, gente. Eu acho que não. Eu não vou dizer, porque eu não tenho pinto, né? Eu não sei dizer se influencia ou não. Se alguém souber responder se influencia, deixa aqui embaixo. Mas aqui tem bastante mensagem picante. E aqui tem uma pessoa que ela vai querer, na verdade, te instigar. Aqui tem aquilo de instigar no momento errado ou no local errado, tá? Aquela pessoa que ela gosta do perigo. Perigo? Eu rio na cara do perigo. É essa pessoa aqui, tá? Ah, mas estamos na igreja, é melhor, mais adrenalina. Ah, mas estamos na casa da minha mãe, vamos lá na cama dela, vai ser rapidinho, entendeu? Homem ou mulher, tá?
Eu tô ouvindo Forgive Me, Father. É, tipo, Senhor, me perdoa porque eu pequei. Então, para alguns de vocês aqui tem aquilo da pessoa te instigar a pecar. Para alguns de vocês tem alguém aqui que é religioso, tá? Tem alguma coisa com a igreja. Eu tô ouvindo Little Prayer da Madonna. Enfim. Essa música tem bastante duplo sentido, né? Para vocês que sabem a letra 10, vocês estão sabendo do que eu tô falando. Para quem não sabe a letra, por favor, procure no Vagalume, no Letras, no Muse, Little Prayer da Madonna. É Little Prayer? Like a Prayer. É Like a Prayer da Madonna. Gente, essa música é famosíssima. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, digo eu, né? Que eu devia lembrar da letra. E olha que eu tava cantando ela outro dia. Just like a prayer, I want you to take me there. É que tem alguma coisa com sentir prazer. Obviamente, né? Tem. Das duas, uma. Ou você vai conseguir fazer com que essa pessoa, né, se sinta realizada. Ou essa pessoa vai fazer com que você se sinta realizada. Tá, aqui tem algo com algo mútuo. Então, se existe prazer nessa situação, é mútuo. Você vai sentir muito prazer com essa pessoa e essa pessoa vai sentir muito prazer contigo. Reflection. Sabe o que eu tô vendo? Além das mensagens picantes, para alguns de vocês, pode ser que essa pessoa ela goste de um carinho. Pode ser uma pessoa muito carinhosa no dia a dia. Mas na hora da intimidade, essa pessoa aí ela é mais incisiva, tá? Vamos colocar assim. É aquela pessoa que ela pode ser mais bruta, ela pode gostar de machucar, ela gosta, né, de força. Para alguns de vocês aqui tem algo relacionado a corte. Enfim, é uma pessoa que no cotidiano ela pode ser uma pessoa tranquila, pacata, mas quando se trata da vida sexual, tem até algo relacionado a desejos. Como é que se fala? Fetiches. Que essa pessoa com o tempo deixe você saber, né? Apresente a você, tá? Tem algo aqui além da superfície. Essa pessoa gosta muito de prazer, mas para muitos de vocês ela pode ter algum fetiche que você só vai ter acesso com a intimidade. Podem ser fetiches que envolvam machucar. Ou machucar o outro, ou ser machucado, machucada, tá? O que tem? Essas bandeiras vermelhas estão me lembrando a safe word. O que é safe word? É tipo uma palavra de segurança. Você fala para, a pessoa entende, ela para de fazer tal coisa, tal movimento, tal, né? Ai, meu Deus, como é que eu vou explicar isso? Quando as pessoas têm certos fetiches, precisa ter uma palavra de segurança para que isso pare. Vou dar um exemplo. A pessoa tem fetiche em ser enforcado, meu Deus do céu. Cada um seu cada qual, gente, sem julgar ninguém. A pessoa tem fetiche em ser enforcada. Precisa ter uma palavra de segurança para que isso pare, de verdade, né? Não pode ser pare, porque pare é uma palavra que você pode falar quando você tá ali querendo mais. Então, tipo, passarinho. Se você falar passarinho, a pessoa entende que você já chegou no seu limite, não é pra ela, né? Enfim, não é pra continuar. Então aqui tem alguma coisa com fetiche. E é um fetiche que pode trazer machucados visíveis ao corpo físico. Tá? Que interessante isso aqui, hein? Pode ser um fetiche que a pessoa tenha de você fazer nela ou de fazer em você. Então já esteja aí atento ou atenta. Essa pessoa que tem a imaginação muito fértil, por isso tem a carta da criatividade, né? Uma imaginação muito rica. Pode ser uma pessoa que ela não tenha limites, ela não tenha preconceitos. Quando eu falo limites, é tipo, ela não tem. Vou dar um exemplo. Se você é cristão, tem certas coisas que você pode não se sentir confortável em fazer. Essa pessoa não é assim. Vamos tentar? Vamos? Por que não? Aqui a gente, além de ter uma pessoa muito romântica, é uma pessoa que ela imagina muitas coisas. Pode ser uma pessoa que
ela tem a mente aí muito voltada para a parte sexual. Memórias sexuais, troca de mensagem. Se você prometer a essa pessoa, por exemplo, que vocês vão chegar em casa e vão fazer alguma coisa, ela vai passar o caminho inteiro pensando no que e como ela vai fazer. Pode ter um hiperfoco, gente, para alguns de vocês. Eu não tô entendendo porque eu tô sentindo isso, mas essa pessoa pode ter hiperfoco ou em vocês ou hiperfoco em práticas sexuais. Just like a prayer, to take me there. Consistência. E, gente, é aqui que o filho chora e a mãe não vê. Para muitos de vocês, essa pessoa tem um fetiche em algo que pode machucar, ok? Pode ser fetiche em sofrimento, em sofrer ou em fazer alguém sofrer. Mas, claro, tudo voltado para o prazer, tá? Não é tipo. É algo que pode, né, remeter a sofrimento, mas traz prazer às pessoas, a ambas pessoas, né? Olha só, para muitos de vocês pode ser que esse próximo novo amor de vocês deixe vocês meio assustados. Vocês podem achar que é uma pessoa que vai fugir, que é uma pessoa que você não vai poder levar ela muito a sério, ou que é uma pessoa que não tem muita segurança. Para alguns de vocês, vocês podem ter essa sensação pelas coisas que a pessoa gosta intimamente. Mas uma coisa não tem nada a ver com a outra, tá? Essa pessoa pode ter práticas que ela considera prazerosa, que você pode achar que são red flags, por exemplo, que alguém não deveria fazer, ou você pode ficar desconfortável, ou pode ser ao contrário. Se é você que tem esses, né, essas vontades, pode ser que de primeira a pessoa estranhe, a pessoa não esteja acostumada, tá? Aqui tem música para alguns de vocês. Tem algo relacionado à pessoa criar um ambiente perfeito, um cenário perfeito, né? Então, um vinho, um jantar, uma vela, uma música, enfim, para poder dar o bote. Para outros de vocês, tem aquilo do não tem hora nem lugar, mas o que está mais forte para não ter hora nem lugar é apenas provocação. Eu não estou vendo o ato em si, tá? Pode ser uma pessoa que ela goste muito de provocar. Para alguns de vocês, essa pessoa pode ser muito boa com a parte bocal. Então é um homem ou uma mulher que sabe muito bem como usar a boca. Ok. Ok. Gente, eu tô vendo uma pessoa romântica. Na verdade, eu tô até com dificuldade de ver mais coisas em relação a essa pessoa, porque aqui eu tô vendo que você vai ter um vínculo com esse novo amor, mas não necessariamente esse vínculo vai se tornar um namoro ou um casamento. Pode ser que seja uma pessoa que tenha uma passagem aí, né, pela sua vida e ela te marque de alguma forma. Mas infelizmente eu não tô vendo algo mais duradouro, vamos colocar assim. Eu tô vendo que vocês vão ter muito prazer um com o outro. Tô vendo que vocês vão descobrir muitas coisas sobre vocês. Ou vocês vão fazer com que essa pessoa se descubra, né? Descubra coisas que gosta, coisas diferentes, novas técnicas. Mas eu não tô vendo, por exemplo, isso se tornando algo fixo, né? Essa pessoa é. Eu posso ver aqui aprimoramento de técnica, mas isso não significa que a pessoa vá querer aprimorar mais ainda com você. Para alguns de vocês, alguém que está me assistindo aqui pode ter crescido num lar religioso, ou vocês podem acabar lidando com uma pessoa que vem de um background de religiosidade. Aqui tem certas barreiras relacionadas à culpa cristã. Não é para todos, mas pode ser que ou você seja alguém que tenha certas travas ou certas coisas que você não se sinta confortável em fazer, porque você tem toda aí uma história de criação, né? Que, ah, não sei o que é pecado, não sei o que é errado, mulher não deve fazer isso, homem não deve fazer isso.
E tudo bem, é uma coisa que, né, a gente precisa curar e aprender a lidar com isso com a vida adulta, né? Depois que a gente sai da adolescente, a gente tem que aprender a lidar com a culpa cristã, principalmente aí para os meus amiguinhos, minhas amiguinhas que cresceram dentro de igreja, com família extremamente religiosa. Para outros de vocês, isso pode vir dessa pessoa. Pode ter coisas que essa pessoa ela não se senta preparada para fazer, ou ela acha esquisito, tudo por conta da forma como ela foi criada, do que ela acha que é certo, do que ela acha que é errado. Aqui a gente também tem uma pessoa que ela tem tendência a ser muito sonhadora, né? A carta do pajem de Paus. É Paus? É Paus. Uma pessoa que ela tem tendência... Não é não. É Copas. É óbvio que a pajem de Copas, só o pajem de Copas tem um coração. Uma pessoa que ela tem tendência a ser muito romântica. Como é que eu vou dizer isso? O que eu estou vendo? É uma pessoa com quem você vai se divertir, você vai sentir prazer, mas para muitos de vocês pode ser que ou você seja muito romântico, muito romântica e tenha coisas aí nesse novo amor que você não esteja preparado ou preparada para viver. Para outras, pode ser que você se envolva com uma pessoa que ela ainda é muito crua, que ela ainda tem muita coisa para aprender e que ela sinta medo em certas situações. Aqui literalmente existe uma pessoa mais experiente que outra, tá? E tem uma pessoa aqui que ela sonha muito acordada, né? É uma pessoa muito romântica, muito idealizadora. Então, pode ser que tenha uma diferença muito grande entre a pessoa que você conhece por mensagem, por conversa, e a pessoa que você conhece entre quatro paredes, ok? Seja por despreparo, seja por inexperiência, seja por medo. Não estou falando que vai ser ruim, só que aqui a gente tem alguém que tem certas travas. Por isso que eu vi coisas relacionadas a machucar, coisas que remetem a medo, coisas que se pede para parar, porque tem alguém aqui que não vai estar completamente preparado. Para outras de vocês, aqui tem aquilo até da virgindade, uma pessoa que é virgem e que ela pode sentir muita dor, porque é a primeira relação dela, né? Seja você ou seja outra pessoa, e tá tudo bem. Ou uma pessoa que você proponha coisas, ou ela te proponha coisas que você não esteja preparada para fazer. Mas eu vou ser bem sincera, esse novo amor, ele tem tendência a ter dificuldade em vingar, tá? Se você está procurando algo a longo prazo, eu tô vendo aqui que vocês podem se divertir bastante com essa pessoa, até sentirem prazer, principalmente com coisas que envolvam a boca. Mas aqui tem aquilo de alguém precisar ser o professor e alguém estar interessado ou interessada em ser a aluna. E não de uma forma sexy, sim de uma forma mais prática, né? Porque tem coisas que se precisa aprender. Só que eu não tô vendo todo mundo aberto a essa situação, por exemplo. Tá? Quem tiver, parabéns. Aqui vocês vão, esse novo amor, vocês vão aprender bastante coisa com essa pessoa. É uma pessoa que pode ser muito criativa, então pode ser que vocês aprendam coisas diferentes aí. Ou que vocês ensinem. Alguém se chama Sophie, Sofia. Por que que eu tirei de novo essa carta? Não era isso que eu queria. Pô, com todo respeito, tem uma pessoa aqui que é fanfiqueira. Pode ser você que tá me assistindo, tá? Tem alguém aqui que é fanfiqueiro. Aqui tem a tendência de alguém se decepcionar com algo relacionado à vida sexual. Principalmente para alguém que é inexperiente. Se você que está me assistindo, você está se resguardando há muito tempo, ou você de fato é virgem, sendo homem ou mulher, pode ser que você vá ter essa conexão com essa pessoa esperando uma relação de fanfic, esperando a relação dos seus sonhos, né? Você criou todo um cenário. Tá achando que vai ser da forma X e aqui tem tendência a ser totalmente diferente, você ficar decepcionado ou decepcionada.
Isso significa que a pessoa vai ser ruim de cama? Não. Isso significa que raramente o sexo conecta de primeira. Principalmente se alguém que você está conhecendo, é necessário explorar o corpo do outro. Tudo na vida é assim. Raros são os beijos que a gente dá que encaixa de primeira. Raros. Todo mundo beija de uma forma diferente e todo mundo transa de uma forma diferente. Então, para você que é fanfiqueiro, fanfiqueira, já vou te avisando que a realidade é diferente. E para que você sinta prazer na realidade, você vai precisar ter paciência com essa situação e com essa pessoa. Se não é você que é fanfiqueiro, que cria aí coisas, sonha acordado, cria mundos imaginários de como vai ser a sua próxima relação e papapá, pode ser que você lide com uma pessoa assim. E aí pode ser uma pessoa mais inexperiente, você precisa ter paciência em moldando, né, ou ensinando essa pessoa o que é interessante ou não, tá? Mas já saiba aí de antemão que essa pessoa pode ter certas barreiras, principalmente por conta de questão de criação, religião e tal. Bom, não queria falar isso não, mas tem alguém que tá usando uma máquina aí há muito tempo. E você meio que tá perdendo o tato de... Pode ser que você esteja perdendo a sensibilidade literalmente, ou você tá perdendo o tato de como é ter uma relação íntima com um outro ser humano e não com um meio de sentir prazer artificial, seja homem ou mulher, tá? É um alerta pra alguém. Cuidado com a perda da sensibilidade por estar usando isso aí com frequência e cuidado com... Porque assim, tudo que a gente tem com facilidade na nossa mão, a gente fica meio mal acostumado, né? Então, se a gente tem um vibrador, por exemplo, e a gente sente prazer com o vibrador em 3 minutos, óbvio que a gente vai meio que ficar entediado numa relação com uma outra pessoa que vai demorar mais, né? Porque a pessoa não é uma máquina, é um ser humano. Cuidado com isso, é um recado pra alguém, tá? E eu não sou contra vibrador não, galera. Eu sou super a favor. Mas pessoas não são máquinas e cada um tem uma forma diferente de fazer as coisas e de sentir prazer. Aqui tem aprendizado, gente, principalmente com essa página aqui. Essa situação aqui vai te trazer bastante aprendizado. Pode ser que você descubra coisas sobre você, sobre o seu corpo, o que você gosta, o que você definitivamente não gosta. Ouvir jazz, alguém aqui pode colocar um jazz, gostar de jazz. E aqui tem muito forte uma pessoa que vai gostar muito de te ver nu ou nua. Olha, eu vou ser sincera, a tendência do novo amor de vocês aí é uma tendência de um amor passageiro que você não se encaixa muito com essa pessoa na parte química, né? Na parte do beijo, na parte do sexo. Ai, gente, eu queria ler outra coisa, mas não tô conseguindo. Como a gente tem aquilo do reflection, pode ser que a pessoa também se sinta desconectada, né? Ela não saiba o que fazer. Eu tô vendo duas pessoas, uma de frente pra outra, mas ao invés delas dançarem com harmonia, elas meio que... Sabe quando você vai dançar com alguém, você pisa no pé da pessoa, e uma vai pra lá, outra vai pra cá, e não vai, o negócio não encaixa, não vai. É isso que eu tô vendo. Mas assim, esse seu novo amor vai ter tendência a ter muito... É porque eu tô ouvindo lush. Lush é tipo tesão, vamos colocar assim. Essa pessoa vai ter muito tesão em você. Você pode até trocar umas mensagens aí com essa pessoa. Aqui tem aquilo da pessoa até te elogiar, te achar belíssimo, belíssima. Mas vocês aqui são como se fossem de mundos diferentes. A ociosidade. Aqui tem aquilo até de você pensar, porra... Não rolou como eu queria, não senti porra nenhuma. Ainda mais embaixo da carta da tristeza, né, do desgosto. Aqui eu tenho até aquela sensação de eu não gosto do jeito que essa pessoa faz ou das coisas que essa pessoa me propôs, não me sinto confortável, a gente não encaixou. Eu acho que essa tiragem aqui... É mais pra falar pra você do 2, que é meu fanfiqueiro, minha fanfiqueira, acredite em mim. Mesmo eu namorando, eu também sou fanfiqueira pra caraca. O negócio é que
A realidade é diferente dos cenários, dos universos que a gente arquiteta na nossa cabeça. Talvez essa tiragem seja para te avisar que você não está lidando com um personagem, ou você não vai lidar com um personagem nem com uma máquina. É um ser humano. E se é um outro ser humano, uma outra ser humana, você precisa ter paciência. Todo mundo tem seu jeito único e diferente de fazer as coisas. Seja escrever, seja beijar, seja transar, seja cozinhar, entendeu? Aqui pode ser que você encontre uma pessoa que ela dance com... ela dance com o pé diferente do seu, né? Ela escreve com a mão diferente que a sua. Não tô falando apenas que a pessoa é canhota, e sim que vocês fazem as coisas diferentes. E aí pode acabar não encaixando, tá? Mas assim, aqui tem alguém que visualmente é muito bonito, muito bonita, tá? Para outros, essa pessoa vai fazer você se sentir muito gostoso, muito gostosa no momento em que você tirar a roupa. Mas infelizmente eu não... Pô, eu tenho que ser sincera, gente. Eu não posso ver a carta do machado. Como é que é isso? Foice, com red flag, com sofrimento, com ociosidade e falar pra vocês que vocês vão gozar. Não é o que eu tô vendo. O que eu tô vendo é insatisfação. O que eu tô vendo é você achar esquisito as coisas que a pessoa vai te propor. Ou você achar que, esse menino, essa menina, não sei, não. Essa pessoa aí, ela... Sei lá, né? Esquisito, esquisita. É uma pessoa com boas intenções, uma pessoa bacana. Mas pra muitos de vocês, eu tô vendo que esse novo amor tem mais tendência a ficar no campo da amizade. Principalmente porque saiu a carta do cão. Pra muitos de vocês, vocês podem achar que essa pessoa é muito passiva, que é um homem muito bonzinho, uma mulher muito boazinha, aquela pessoa toda... Ai, que fofinho, ai, que fofinha. E você pode não estar procurando isso. Para outros de vocês, pode ser que vocês estão procurando uma coisa que está faltando em vocês. E essa pessoa, ela pode ser parecida com vocês. E aí vocês não conversam. Porque você está querendo o que está faltando e essa pessoa está adicionando o que você já tem. Será que você me entende? Você é uma pessoa pacata, e aí você conhece uma pessoa pacata. Só que o que você tá querendo é ação. É alguém que te joga na parede, te chame de lagartixa, te dê uns tapas, enforque o gato. E essa pessoa pode ser uma pessoa pacata também, entendeu? É pacato com pacato, cadê a diversão? Então assim, aqui pra alguns de vocês eu tô vendo ociosidade e descontentamento. Mas pode ser que essa tiragem seja pra alertar vocês de que a realidade é diferente da fanfic que a gente cria na nossa cabeça ou das fanfics que a gente lê no Wattpad, tá? Espere menos das pessoas. Na verdade, pra você que tá me assistindo e tem tendência a imaginar o tempo todo, né? Sua válvula de escape, sua lua em peixes aí, faz você ficar imaginando cenários na sua cabeça o tempo todo, tá pedindo pra que você coloque mais os pés no chão e que você esteja mais aberto ou mais aberta às diferenças das pessoas. Não é pra ficar triste, é pra você entender que nem sempre o beijo encaixa, nem sempre o sexo dá bom. E tá tudo certo, é todo mundo diferente. E pra você aí que não é fanfiqueiro, que é uma pessoa a pé no chão, pode ser que venha uma pessoa fanfiqueira pra sua vida. Seja uma pessoa que você fica com muita expectativa nele ou nela, porque a pessoa é bonita, porque vocês trocaram umas mensagens legais, tiveram umas conversas bacanas, mas na hora do vamos ver, pode ser que você fique a ver navios, né? Fique, não que a pessoa vá fugir nem nada, mas porque você vai esperar muito de uma situação que não vai te render toda aquela expectativa, não vai valer a pena. É isso, gente. Ai, queria falar outra coisa. Esse novo amor é algo definitivamente passageiro, tá? Para alguns de vocês pode ser que essa pessoa não encaixe de vocês de primeira porque seja alguém que está saindo de um relacionamento. E é alguém que ainda está conectado a alguém do passado. Então tem até aquele leve desconforto em estar fazendo uma coisa íntima com uma pessoa nova. Aqui essa pessoa tem tendência a ser uma pessoa muito delicada, muito educada, muito boazinha para falar coisas para você, né? Para te falar, poxa, você é muito bacana, mas eu ainda tô com a cabeça no meu ex, na minha ex, ou... você é muito lindo, você é muito linda, mas eu acho que o beijo não tá encaixando. Eu não acho que essa pessoa falaria, entendeu? Porque quando a gente pega e fala, a gente pelo menos tenta consertar, ou a gente tenta dar um jeitinho.
essa pessoa aqui não é o tipo de pessoa que vai chegar e vai falar, né? Ela vai só seguir o fluxo e depois ela vai. Poxa, acho que não deu certo, né? Mas boa sorte aí. Tiago. Ai, ai, Tiago. Estão me dizendo também que é uma pessoa que fala bastante. Pode ser que isso meio que tire o charme, o interesse que você tem por essa pessoa. Você pode ter a sensação de, nossa, que tagarela, meu Deus, quando essa pessoa vai calar a boca e me dar um beijo? Ou quando essa pessoa vai partir para os finalmente? Só fala, fala, fala. Engenheiro. Aí eu tirei muito, né? Ai, network. E esse aqui no fundo. Aqui tem autossabotagem. Ou é você que vai se autossabotar nessa situação, ou é a pessoa, né, que vai se sentir insegura e vai sabotar isso aqui de alguma forma. Ó, saboteur. Saboteur. O sabotador. Temos a carta do engenheiro, do networker e do advogado. Para alguns de vocês, literalmente temos engenheiros, engenheiras, advogados e advogadas aqui na mesa. Para outros, a gente pode ter uma pessoa que seja careca, uma pessoa que seja cabeçuda, e não cabeçuda porque tem a cabeça de caixa d'água, e sim cabeçuda de ser inteligente, porque é isso que essa carta fala. Uma pessoa que tem muita inteligência, facilidade em lidar com número, conta, em criar coisas, tá? Essas três cartas que eu tô tirando é para ver característica dessa pessoa aí, pra você já saber, né, se vai valer a pena ou não. Quando a pessoa vier te propor algo. Então, para alguns de vocês, essa pessoa pode ser careca, para outros pode ser uma pessoa extremamente inteligente, tá? É, pode ser sim um engenheiro, uma engenheira, um advogado, uma advogada, alguém que trabalhe com número ou seja muito bom com números. E aqui tem uma energia de pessoa prática, tá? Independente de quem é essa pessoa pode ter tendência a ser muito prática. Sabe o que eu tô sentindo aqui? Vocês podem achar essa pessoa muito paradona. Ou é uma pessoa muito tranquila, ou você pode achar que é uma pessoa muito mole, uma pessoa muito. Um ritmo diferente do seu, e aí você pode estar esperando, né, aquele envolvimento, aquele sexo de livro, de fanfic, de filme, que a pessoa pega e rasga a camiseta, joga na cama e depois joga no teto, e, sabe? Pega fogo. E essa pessoa aqui não tá me parecendo nada disso. Ela tá me parecendo uma pessoa tranquila, pacata, calma, devagar, quase parando. Entendeu? Temos networker. É, pode ser uma pessoa que tenha muitos contatos, uma pessoa que conheça muitas pessoas, ou uma pessoa que fale com muitas pessoas, né? Interaja com muitas pessoas. Enfim, se permita conhecer muitas pessoas. É uma pessoa com bastante empatia. Olha só, independente de quem é essa pessoa, é uma pessoa bacana. Só que eu acho que vocês não vão estar na mesma. Vocês vão estar na mesma vontade, mas vocês não vão fazer. Não. Ai, como é que. Vocês não vão se encontrar. Os dois vão querer que isso seja prazeroso, que isso dê certo. As duas, né? Mas é como se o que o outro é não encaixa com o que você está esperando no momento, ou vice-versa. É que tem bastante empatia, tá? Uma pessoa que tem muita empatia pelo próximo. Por último, a gente tem advogado, alguém que inspira você a colocar compaixão em ação. Pode ser uma pessoa muito ligada ao meio ambiente, pode ser uma pessoa que tenha muita compaixão pelos outros e o famoso defensor, defensora dos fracos e oprimidos. É uma das características desse novo amor aqui, tá bom? Aí eu cheguei, fiquei xoxa, gente. Qualquer coisa vocês escolhem outra, né? É que tristeza. Ouvi o nome é Fernando, Fernando. Ai, fiquei triste agora. Para muitos de vocês, isso daqui vai te deixar nessa sensação de insatisfação, porque vocês vão se auto-sabotar. Às vezes nem é porque o outro não é o suficiente. Às vezes é porque a gente tem umas expectativas muito absurdas, né? E a gente não dá chance para outra pessoa. Para alguns de vocês pode ser um amor de escola, porque eu senti cheiro de escola. Mas assim,
Não é faculdade, é escolinha, sabe? É cheiro de escola que tem criança pequena. É um cheiro muito específico. Mas pode ser alguém que você conheceu na infância ou que... Não sei, alguém que lida com crianças. Enfim. O que ele, o que ela vai querer fazer com você, né? O que a pessoa vai querer fazer com o pessoal da opção? Pô, posso ser sincera, eu acho que vocês vão achar essa pessoa meio boba. Sabe por quê? Porque tudo que caiu aqui, eu comecei a olhar e eu comecei a pensar, nossa, mas... Sabe aquela pessoa que ela assiste muito pornô? E aí tem coisas que parecem legais e interessantes apenas no pornô? Então, pode ser isso. Pode ser uma pessoa que seja inexperiente, não saiba muito como fazer, porque seja que baseie, né, a vida dela em pornô. Acha que a vida real é um pornô. E aí a pessoa não tenha tato. A pessoa não saiba como fazer. Ó, o que eu tava falando que me deixou meio assim é 69, seios, bunda e A3. Sabe? Não tô falando que as pessoas não gostam desse tipo de coisa. Mas sabe quando meninos começam a perceber que eles têm um pinto e aí... Eles começam a perceber coisas relacionadas a sexo e aí do nada tudo é seio, bunda, homem chupando mulher, mulher chupando homem. Essas coisas bobas. É isso. Eu não tô falando que vai ser o homem que vai ser o bobo. Pode ser a mulher, né? Que tem essa mentalidade meia tonha. Mas... Aqui pode ser até, como é que se fala? Consequências de se assistir muito vídeo pornô. Achar que a vida é um pornô e não ter tato na hora da intimidade. Vamos lá. É uma chá inesquecível. Então, pra alguém isso aqui pode ser verdade, né? Vai que pra essa pessoa você deu um chá inesquecível. Mas eu tô sentindo que muitos de vocês não vão ficar satisfeitos com o que a pessoa vai fazer. Pode ser que você faça seu trabalho muito bem, mas a pessoa não corresponda. Engraçado, eu tinha visto reflection ali, né? Espelho. Pode ser que isso aqui seja inesquecível porque não foi bacana, né? Nem tudo que é inesquecível é maravilhoso. Vamos ser sinceros. Temos cinema, temos jantar, partes íntimas. Tá vendo? Aqui tem uma pessoa que ela é meio boba. Partes íntimas, bunda, peito, sabe? Meu Deus, eu peguei num peito, eu peguei numa bunda. Entendeu? Enfim, temos coelho, bastante energia, né? Alguém que gosta de sexo, agarrar várias posições, pode ser que vocês tentem várias posições. Temos 69, temos A3, pessoa sem vergonha. Te pegar no colo, cavalgar. Sabe o que eu tô vendo? É alguém tentando várias posições e nenhuma dá certo. Aí fala, ai, vamos pra outra, e vamos pra outra, e vamos pra outra. E não é. Beijar. Falar durante o ato, pode ser uma pessoa que fale bastante, né? Vida sexual inativa, ora ora, quem poderia prever tal feito? Face sitting, meu Deus. Pra você que não sabe o que é face sitting, pesquise no Google, senão vou levar strike. Temos por cima. Não sentir prazer com penetração. Ou essa pessoa, né, não conseguir fazer você sentir prazer com penetração. Temos ativo, ativa. Encantado, então pode ser que essa pessoa fique encantada, principalmente com o seu corpo, tá? Aqui tem algo com a pessoa te achar muito bonito, muito bonita. Principalmente nu ou lua, né? Uma tentação, a lua. Aqui tem até aquela sensação de conquista. Porque aqui tem algo com mistério. Podia ser que a pessoa ficasse meio... Nossa, mas será que como é que essa pessoa é na intimidade? Eu tô sentindo cheiro de cinema agora. E eu tô vendo uma pessoa meio... Será que vai ser bom? Será que essa pessoa é bonita por debaixo da roupa? Será que eu vou gostar? Será que a pessoa vai gostar de mim? E aí a pessoa te vê nua, lá no momento e fique encantada, encantada.
Alguém aqui vai se sentir insatisfeito, gente. Eu não tenho como fugir disso. Eu não quero mentir pra vocês também. Nem toda tiragem é bonita. Pois é, a vida não é um morango. Temos passivo, então a gente pode ter uma pessoa ativa e uma pessoa passiva. Pra alguns de vocês, aqui tem aquilo de duas pessoas que são muito ativas ou duas pessoas que são muito passivas. Ou se a gente tá falando de meninos ou meninas, pode ser isso, né? Você é passiva, tá procurando um menino ativo. Aí são duas passivas, com todo respeito, galera. Ou você é uma menina, tá procurando uma menina passiva e a outra é ativa também. Aí vocês vão fazer como? Entendeu? Submisso, submissa. Mensagens mais 18, essa pessoa vai gostar, né? De trocar bastante mensagem desse cunho. Luzes acesas, pode ser uma pessoa aqui que se senta insegura. Temos fantasias, alguém que curte fantasias. Partes íntimas. Saiu partes íntimas duas vezes. Aqui realmente tem uma pessoa que é tonha. Seios. Pinto. Sabe? Ô, meu pai. Luzes acesas, partes íntimas. E por último a gente tem amarrar, prender. Alguém que vai querer tentar prender ou amarrar você. Tá? Ai, gente, sinto muito. Hoje é essa opção aqui número 2. Tenho que ser sincera com vocês. Acho que vocês vão ficar decepcionadas aí com essa pessoa. Mas pelo menos eu tô dando as características pra quando a pessoa chegar, você, né, saber se vai valer a pena ou não. E se foi muito ruim e você ainda tiver, né, interesse, ou você sentiu no início da tiragem que tinha outra carta te chamando a atenção, talvez assista outra, né? Vai que tem uma opção melhor pra você. Tá bem? Essa foi a opção número 2, odiei, nota 0. Espero que vocês não tenham gostado, porque eu não gostei muito dessa vibe aqui também. Mas muito obrigada, gente, por me acompanhar até aqui. Um beijo e até a próxima. Oi, pessoal, que escolheu a opção número 3, que é a carta rosinha, que significa doçura. Tudo bom com vocês? Vamos descobrir o que, que o seu novo amor vai querer fazer com você na intimidade, na cama. Vamos que vamos. Vamos lá, baralho, mostra pra mim o que, que o novo amor do pessoal da opção número 3, que a carta rosa, vai querer fazer com eles na cama. O que ele, o que ela vai fazer com você na cama. Aqui tem segurar e prender. Ah, eu entendi o que, que é isso aqui. Sabe o que, que é isso? Âncora com jardim. É âncora com paraíso, né? Essa pessoa pode ter um autocontrole muito grande. Pode ser uma pessoa... Peraí, deixa eu ver a primeira pra não falar merda. Ah. Ah. Das duas, uma. Ou a gente tem uma pessoa aqui que ela tem uma resistência absurda pra sentir prazer, então ela aguenta muitas rodadas. Ou a gente tem uma pessoa aqui que ela tem a dificuldade em segurar, né? Uma pessoa aí que seja rápida, se é que vocês me entendem. Pra você que é homem e tá me assistindo, pode ser que essa pessoa seja tão gostosa pra você que você não consiga segurar. E aí você goze rápido. Ela não vai ter nada de errado nem com você nem com a pessoa. É que vai estar tão bom que você vai se entregar. Eu tô ouvindo Locked Out of Heaven do Bruno Mars. Pra alguém essa música pode fazer sentido. Então eu sugiro que você procure, pesquise a letra aí no Vagalume, no Muz, no Google, enfim. A letra da música Locked Out of Heaven do Bruno Mars. Trancado para fora do paraíso. Letícia. Pode ser uma pessoa que curta bastante jogos. Tá? Sabe aqueles dadinhos? Vamos lá. Primeiro de tudo, pode ser uma pessoa que curta jogos, né? Queira fazer algum tipo de joguinho com você. Jogos relacionados a prazer, né, gente? Tem aqueles dadinhos que tem posições diferentes, ou cartas, enfim, raspadinhas. Pode ser uma pessoa que curta esse tipo de coisa. E com essa carta que é o 10, que é a roda do destino, a gente pode ter algo aqui com...
alguém que não goste de trocar de posição, porque a gente tem a âncora, então tem alguém que vai ter uma posição aqui favorita e não se sinta muito confortável em experimentar posições diferentes. To be continued. Bom, com esse seu novo amor aqui, com certeza vocês vão fazer coisas mais vezes. Com certeza vocês vão ter intimidade com essa pessoa mais de uma vez, tá? Aqui tem algo com ficar hipnotizado. Gente, aqui tem definitivamente alguém que vai atingir o prazer, tá? Com o jardim e essa carta do to be continued. Alguém vai atingir o prazer e aquilo do quando o mel é bom, a abelha sempre volta. Para alguns de vocês, pode ser que essa pessoa fale de você para outras, né, e faça uma certa propaganda. Ou pode ser que quando essa pessoa venha ficar contigo, já tenha uma certa propaganda aí no seu nome, tá? Eu vou ser sincera, eu não tô vendo uma pessoa que ela é muito de ficar só na mão, na provocação, ou no beijinho, por exemplo. Eu acho que é uma pessoa mais de ação, tá? Não é uma pessoa de... Vou dar um exemplo. Vocês estão num momento íntimo. O que menos vai apetecer essa pessoa nesse momento é uma punheta. É uma masturbação. Essa pessoa vai querer uma boca, ela vai querer algo dentro dela. Ela vai querer entrar em algo, entendeu? Ela vai querer partir pra ação. Desculpa falar assim, né? De um jeito Bianca, mas foi como eu consegui descrever. E aqui, com essa pessoa, não tem tempo ruim. Para alguns de vocês, eu vi manchas de sangue. Então, né, seja manchas de sangue por conta de um período do mês, ou seja, sujeiras de líquidos corporais, essa pessoa não faz escândalo, não tem aquilo de, ai, que nojo, né? Não tem, tá? É aquilo do, se isso é necessário para que a gente atinja o prazer, então que delícia, vamos com tudo. Sujou, é só tomar um banho que tá limpo. Lavou, tá limpo, né? Aqui pode ser que esse novo amor, ele venha de um... Você conheça essa pessoa em algum tipo de grupo, ou você esteja saindo com o grupo, conheça essa pessoa e vocês vão para os finalmente, né? Ou vocês saem sem a pretensão nenhuma de fazer algo a mais com essa pessoa. Mas depois quando você vê, a pessoa te instigou tanto... Pra muitos de vocês, esse encontro vai ser no seu período fértil, tá? Porque tem cachorro aqui e me veio na cabeça o funk cachorro no cio. Então, pode ser que você saia com seus amigos ou você vá pra um lugar onde você não tá esperando e acabe acontecendo. Por quê? Porque você vai estar no seu período fértil e essa pessoa vai saber exatamente o que falar, o que fazer pra te convencer de alguma coisa, tá? Eu tô sentindo que alguém aqui vai ter dificuldade ou não vai gostar muito de mudar de posição. Quanta ansiedade, galera. Alguém aqui pode ter as partes íntimas chamativas por algum motivo, tá? Ou porque são bonitas, ou porque é macio. Ou porque é cheiroso, é gostoso, é grande, enfim. Para um bom entendedor, meia palavra basta. Para outros de vocês, pode ser que quando você for fazer, né, você for pros oxis com essa pessoa, pode ser que vocês precisem sair depois, vocês precisem fazer outra coisa. Tipo, vocês estão fazendo uma coisa, aí vocês começam a se pegar e aí acontece o ato. Só que ainda assim, vocês ainda têm coisa pra cumprir no dia de vocês. Vocês ainda têm coisa pra fazer. Aí tem aquilo do, tá, eu vou ter que ir embora, mas depois eu volto. Ou amanhã eu volto. Ou semana que vem a gente se encontra de novo, entendeu? Mas aqui tem muito forte joguinhos. Essa pessoa pode gostar muito de joguinhos. E pra alguns de vocês, aqui a gente também tem a famosa dor, porque tem a cruz. Aqui tem lutinha pra alguns de vocês, porque tem o seis de paus. Me remete à competitividade. O que também me remete à luta, então pode ser uma pessoa que ela goste de brincar de lutinha em momentos íntimos, pode ser uma pessoa que ela goste de dominar a outra em momentos íntimos, conquistar, dominar.
E, gente, aqui tá muito forte uma pessoa aqui. Que assim, eu não tinha virado isso antes, né? Eu já ia falar, ah, é alguém que dura muito. Mas aí tem o 6 de paus aqui, então a gente pode ter uma pessoa que ela tem a tendência a chegar no ápice, né? Vamos ao português. Já estamos fazendo uma tiragem mais 18 pra quem tá cagado, o que é um peido? A pessoa goza rápido, tá? Ai, Bianca, que horror! Pois é, você é muito gostoso, muito gostosa. A pessoa vai acabar gozando rápido. E pra quem é isso do gozar rápido, essa pessoa pode vir com uma promessa de não, a gente vai continuar depois, ou depois eu vou aguentar mais e tal. Ah, gente, que delícia. Isso vai te trazer satisfação, obviamente. Você vai ficar contente, tá? Ai, que delícia. Perfeito. Vamos lá. Das duas, uma. Pode ser que a pessoa faça você gozar rápido, né? Pode ser um feito nunca antes visto no planeta Terra. Pra outros, pode ser que essa pessoa te conquiste de uma forma na cama que eu tô vendo você conversando com seus amigos, falando, pô, essa pessoa me pegou. Essa pessoa, ela tem o borogodó. Aqui tem algo relacionado à propaganda muito forte. Então, pode ser que você acabe instantaneamente ou sem pensar fazendo uma propaganda da pessoa. Ou você é tão boa, tão bom, tão gostoso, tão gostosa, que a pessoa vai acabar fazendo uma propaganda gratuita de você, falando, meu Deus do céu, fiquei com o pessoal da opção número 3 e foi incrível. Porque assim, as cartas que saíram aqui, ladrão, felicidade e alegria. Pô, gente, com todo respeito, se tem uma coisa que essa pessoa aqui vai gostar, é do envolvimento íntimo de vocês. Ela vai gostar dos jogos. Aqui tem provocação, tem uma pessoa que gosta muito de provocar. Pra alguns de vocês, a gente pode ter uma pessoa que ela gosta de palmada, de bater. Temos pessoas que não têm preconceito nem nojinho com nada, então, quer tentar? Vamos. Ah, mas eu tô no dia tal. Que delícia. Me chamo Eduardo Cullen. Ah, mas não fiz uma ducha, não sei o que. Não tem problema, né? Só fazendo banho. Enfim, é uma pessoa que com ela não tem tempo ruim. É isso que eu tô tentando explicar. E aqui pode ser uma situação que te pegue de supertão, que te pegue de surpresa. Ninguém tá esperando ser roubado. A não ser que você more no Rio e você esteja num local muito barra pesada. Mas né, ninguém sai de casa esperando ser roubado. Então, com essa carta do ladrão, aqui me remete a uma situação que te pega de surpresa. Uma situação que você está vivendo o seu cotidiano, ou você saiu para fazer uma coisa que você não considerava tão, sabe, importante, ou que acontecer uma reviravolta tão importante assim, e xablau. Você conhece a pessoa, você fica com a pessoa, e aí a pessoa te propõe algo a mais, tá? Mais uma vez, mulheres que estão me assistindo, pode ser que socorra próximo a um período fértil ou no período fértil. Aqui não tem só líquido relacionado a estar naqueles dias. Tem líquidos relacionados a estou o dia inteiro na rua, não tomei um banho, não vou me sentir confortável em fazer coisa com essa pessoa. A pessoa aqui, ela pode até te propor, pô, na minha casa tem um chuveiro, a gente pode ir pra algum lugar que dê pra você tomar um banho se você quiser. Você não precisa se preocupar com essas coisas, entendeu? É isso. Apetite sexual essa pessoa que tem, tá? Mas assim, o que eu tô vendo aqui é que pra alguns de vocês tem algo com alguém que não se alivia há muito tempo, ou alguém que não tem intimidade há um certo tempo. Então pode ser que quando você tocar aí nessa pessoa, quando você for fazer coisas com essa pessoa, você não dure muito, ou a pessoa não se aguente muito. Porque tem o nome Andresa aqui, ou Andressa. Porque, enfim, né? O corpo tá acumulando coisas há muito tempo. Aqui tem algo com líquido, gente. Pode ser que seja uma relação aí bastante molhada. Não tem nenhuma carta que me remeta a líquido, mas eu estou vendo coisas relacionadas a líquido. Aqui tem muito forte o momento em que você vai estar com seus amigos. Você vai estar conversando com seus amigos, ou você saiu com suas amigas, e aí você nem tá esperando. E aí depois quando você vê, você tá na casa da pessoa. Aqui, meu Deus do céu, não acredito que eu vim parar na casa de fulano. De fulano, né? Não acredita não, né? Tá fazendo o que aí então, safada? É isso, gente.
muito forte aqui é uma pessoa que ela tem total capacidade de te fazer sentir de fato prazer, de te fazer chegar no ápice. Só que para alguns de vocês aqui a gente tem uma pessoa que ela meio que tem um macete, então ela não gosta muito de fugir desse macete na cama. Pode ser uma posição, alguém que se acha mais favorecido ou mais favorecida numa posição X, então essa pessoa pode ter dificuldade em aceitar outras posições, por exemplo. Para outros de vocês pode ser que essa pessoa nem tenha isso com posição nem nada, mas ela gosta bastante de joguinhos, de conquista. Eu tô vendo aquelas briguinhas fake, sabe? Gente, além de briga fake, aqui a gente pode ter o famoso caso de enemies to lovers. Uma pessoa que você não está esperando, que pode ser uma pessoa que ela... Vocês não se bicavam e aí do nada rolou uma química. Vocês nunca se viram dessa forma e do nada... Eu vi o nome Antônio. Antônia. Eu vi um Antônio. Trabalho em vão. É, gente, aqui a gente tem um Sonic, aqui a gente tem um Papaléguas, um The Flash, tá? Por quê? Pra muitos de vocês, ou você vai estar, assim, com muito tesão nessa pessoa. Ah, tem isso de queimar a largada, né? Vamos lá. Pode ser que a pessoa esteja com tanto tesão em você que no mínimo toque ela já estourou a champanhe. Queimou a largada. E aí tem isso do to be continued, né? É tipo, poxa, eu gozei muito cedo, mas vamos esperar eu me recuperar que a gente faz de novo. Pra outros de vocês, tem... alguém que vai te deixar com muita vontade, só que você não tá esperando que essa pessoa te instigue dessa forma. Olha só, eu ouso dizer que essa pessoa vai ter algum trunfo na manga que vai deixar você louquinho ou louquinha. Pode ser alguma coisa que a pessoa fale, um olhar, uma mordida de lábio, um toque numa cintura, um beijo numa bochecha, num cangote, entendeu? Um cheiro no cangote, uma passada de mão em algum lugar que vai te pegar totalmente desprevenido ou desprevenida. Olha isso, a água, né? Pois é, meu amor. Coroação, eu estou falando, esse novo amor seu vai ter uma tendência muito grande a fazer uma propaganda de você. É aquilo do, nossa, eu acho que você foi o meu melhor sexo. A coroa, né, sendo entregue pra esse cara. Ou pode ser que você fique tão contente com essa pessoa que você, quando for sentar pra conversar com os seus amigos, vocês falem, gente, eu finalmente gozei. Ou essa pessoa, esse cara, essa mulher foi incrível, eu nunca senti nada assim na vida. Ou vocês vão ser coroados, ou vocês vão coroar alguém, né? Eita. Cheiro de carro. Dentro do carro. Vou cantar não, que o Kevin Cris vai me dar strike. Não me dá strike não, Kevin Cris. Múltiplos amores. Gente, aqui tem aquilo da pessoa falar que você foi... ou vai ser o melhor, né? Não vou falar vai ser o melhor. Depois que isso aqui rolar, essa pessoa, quando for falar de você, ela vai se referir como o melhor sexo. Porque de múltiplas opções, você é quem vai ser coroado ou coroada. Caramba, hein, galera? Vocês têm um macete aqui, hein? Pra você que é inexperiente, pode ser que você diga isso sobre essa pessoa, né? Alguém aqui tem a vida sexual ativa. Alguém aqui já é experiente. Sabe o que eu tô sentindo? Uma pessoa que já é experiente, tendo um sexo que encaixa muito com alguém. Uma química muito forte com uma pessoa. É aquilo do... eu já conheci muitas pessoas, já fiz muitas coisas, mas essa pessoa me pegou de um jeito que eu nunca tinha sentido essas coisas antes. Essa pessoa tem os macetes, ela tem os truques.
Para alguns de vocês, a gente pode ter uma pessoa que ela tenha vergonha de ficar completamente nua. Ou a pessoa vai ter vergonha de ficar completamente nua, ou você vai ter, mas essa pessoa vai te deixar confortável. Gente, eu tô me sentindo febril. Aqui tem algo com fogo muito grande. Sabe quando você sente que você tá com febre e que o seu corpo tá emanando calor? É assim que você vai se sentir com essa pessoa. Não a sensação da febre, mas a sensação do corpo tá pegando fogo. Jesus Cristo, hein? Que delícia. Ai, ai. Adorei essa daqui. Pra alguns de vocês, isso pode pegar de surpresa, porque é depois do trabalho. Ou no trabalho, né? Por isso que eu vi aquilo de depois a gente continua. Ou como é no ou é depois do trabalho, tem aquela sensação de, pô, trabalhei o dia inteiro, agora não é o melhor momento. Deixa eu ir pra minha casa, a gente marca num final de semana, com mais calma. Ou às vezes não é nem trabalhar, gente. Às vezes é que você tá num dia corrido e tal. E você tá com aquela sensação de, pô, eu não tô preparado pra uma intimidade agora. Enfim, você pode estar desconfortável quando isso for acontecer. E pra alguns de vocês, a gente tem até aquela desculpa do a gente tá fazendo isso, mas é só amizade, é só um test drive, é só uma amizade colorida, tá? Não é nada demais. E aí quando você vê, xablau. A melhor interação sexual da sua vida. Gente, aqui realmente tem um reconhecimento de que algo é muito bom. Ou você sai bem falado, bem falada dessa situação, é a pessoa, né, que sai nessas condições. Ouvi o nome Leonardo. Tartarugas, vamos lá. 1, 2, 3, 4 ninjas. É, pode ter alguma coisa com as tartarugas ninjas, né? Ou pode ser que eu falei Leonardo. Na verdade, eu ouvi tartaruga ninja porque eu pensei em Leonardo. Pode ser uma pessoa com espírito de líder. Pode ser um chefe, uma chefa. Uma pessoa que tem algum cargo de liderança. Ou pode ser uma pessoa que, como ela tenha bastante experiência, ela lidere você nesse momento. Ela guie você nesse momento. Do faz assim, faz assado, vem assim. Pioneiro. Criança mágica. Vampire. Ó, depois que vocês fizerem o X aqui com essa pessoa, vocês podem se sentir muito cansados, tá? Vai ser uma coisa que vai deixar seu corpo exaurido. Não porque essa pessoa é um vampiro, mas porque aqui eu tô vendo vocês usando muita energia. Ai, ai, que delícia. A gente tem Destroyer, Prisoner e Criança Mágica. Liberando o que potencialmente é destrutivo, se preparando para uma nova vida. Pô, galera, com todo respeito. Esse vulcão aqui em erupção não tá lembrando alguma coisa a vocês? Alguém aqui vai gozar antes da hora. E aí vai ter aquela sensação de, não, vamos continuar, deixa eu me recuperar que a gente continua. O negócio vai estar tão bom que a pessoa vai estourar champanhe antes da hora, tá? Isso tá muito forte aqui. Uma coisa que acaba acontecendo rápido, mas que era pra ter durado muito tempo. É porque a pessoa vai estar com tanta vontade, ela vai estar se sentindo tão atraída por você, que ela não vai se segurar. Ou pode ser você que está me ouvindo aí, que é homem. Principalmente pra você. Independente se você é hétero ou não, você tá sem contatos aí de quarto grau. Contatos aí mais íntimos há um tempo. Tá? Tem aquilo com libera o que está te oprimindo, entendeu? Ó, liberando o que potencialmente é destrutivo. A gente sabe que essa energia aí, principalmente masculina, né? Líquidos masculinos retidos não é bom. Então, liberar o que está te destruindo. Se preparando para uma nova vida. Gente, pelo amor de Deus. O que prepara uma nova vida? Que líquido que sai do corpo de alguém que prepara uma nova vida? Aqui tem ejaculação precoce. Não estou falando que a pessoa ejacula precocemente. Eu estou falando que ela vai estar numa sede tão grande de você que vai ocorrer isso, tá? Não é que a pessoa tem fama de goza rápido. É só porque ela vai estar muito na vontade, gente. Vamos colocar assim?
Para alguns é na vontade porque você é uma delícia, para outros é uma vontade porque essa pessoa pode estar sem esse tipo de contato aí há um tempo. Pioneiro, pioneira. Paixão por fazer ou criar o que ainda não foi feito antes. Então aqui tem uma pessoa criativa. Aquela pessoa que... das duas, uma. A gente vai ter uma pessoa muito criativa e uma outra pessoa muito... vamos ficar no básico, no arroz com feijão, porque é nisso que eu me garanto. Então tem uma pessoa que ela vai propor umas brincadeiras, umas coisas diferentes, e uma outra pessoa que vai querer jogar seguro, né? Jogar safe. Querer fazer o que já sabe, sem muita peteca. E por último, a gente tem criança mágica. Vendo potencial para a beleza sagrada em todas as coisas. A crença de que tudo é possível. Essa criança tem a pele roxa. Sempre que eu falo dessa carta, me remete a uma criança que é diferente por algum motivo. Para muitos de vocês, pode ser que tenha algo em vocês que se destaque. Se não é algo no corpo físico que você pode considerar que é diferente, tipo... uma cicatriz, uma barriguinha, ou a falta de uma barriguinha, enfim. Se não é algo físico, pode ser na hora do... você tem um elemento mágico aqui, né? Tem um elemento X que vai fazer com que essa pessoa te procure pra mais, né? Vai estourar champanhe mais vezes. A gente aqui é prazer garantido, tá? Se tem uma opção aqui que vai gozar, é a opção número 3. Parabéns. Temos mais coisa? Tem mais alguma coisa que vocês queiram me mostrar que eu não tô vendo? Estão dizendo que essa pessoa pode ter uma energia ou tendência a ser um pouco mais prático, mais prática, tá? Tem alguém aqui que é mais tranquilo ou mais intuitivo, romântico, e uma outra pessoa que ela é mais prática. E aí você pode achar meio... você pode ficar meio... você não vai achar esquisito, você só vai achar diferente. Achar, nossa, essa pessoa é prática até no... né? No momento de intimidade, que interessante. Ouvi Vânia, ouvi Verônica. Vamos lá. O que ele, o que ela vai fazer com você na cama? Essa daqui foi tão fácil. Larissa. Vânia, Verônica e Larissa. Vamos lá. Temos lap dance. Aqui, tá vendo? Com os dadinhos, com isso do lap dance. O que é lap dance? É quando você senta no colo da pessoa e você dá umas reboladas, né? Você dança no colo da pessoa. É, tem alguém aqui que vai propor esse tipo de coisa, tá? Se você sabe que você é mais do arroz com feijão, pode ser que essa pessoa te proponha coisas novas e criativas. Ela goste, né? De inovação, de mudança, de tentar novas coisas. Temos mensagens mais 18, então aqui temos troca de mensagens picantes, temos pessoa inesquecível. Eu ouvi, aqui tá carinho, mas quando eu vi isso aqui, me remeteu a canarinho. Pode ser que essa pessoa te dê um apelido carinhoso, tem alguma coisa com pássaro, ou alguém que canta, porque o canarinho tem uma voz linda, muito fofinha. Canarinho. Carinho, uma pessoa carinhosa, alguém que tem a vida sexual ativa, alguém que não tem muita experiência, conversa. Eu acho importante eu falar dessa conversa aqui, porque eu tô vendo que pode ser a conversa que faça vocês, né, terem essa troca de olhar fulminante e essa vontade intensa pra caramba de, né, ter essa conexão. E pra outras de vocês, eu tô vendo que é uma conversa pós-relação. Porque assim, quando antes de eu virar essa conversa, eu senti gosto de Pringles na boca, gosto de salgadinho. Sabe quando você senta com um amigo no lugar e você começa a comer e conversar? Eu tô vendo isso no pós de vocês, né, no pós-sexo. Não tô falando que vocês vão comer exatamente Pringles ou Ruffles e conversar. Mas eu tô vendo gente comendo e conversando, tipo, sabe, uma coisa... bem fluida. Por isso que tem essa carta da intimidade aqui. Eu acho que aqui tem muito com seguir o fluxo, ir no ritmo que está sendo proposto, sabe? Tudo tudo agindo com muita naturalidade, tudo correndo com muita tranquilidade.
Isso vai ser essencial para que isso dê certo, para que você se sinta confortável e para que essa pessoa também se sinta confortável. Você vai achar essa situação muito gostosa, muito prazerosa para você. Vai ser como se fosse uma aventura. Mas não é aquela aventura que você se sente, meu Deus, eu sou um pecador, uma pecadora. É aquela aventura de, nossa, isso foi tão legal. Tomara que a gente possa fazer isso outras vezes. Temos beber. Pessoa sem vergonha. Essa saiu nas três, né? Alguém que tem a vida sexual inativa. Sem pressa. Fetiche. Essa pessoa pode ter aí uns fetiches. Oh, meu pai. Temos garganta profunda. Oh, meu Deus, só vocês mesmo pra me fazer ler uma coisa dessa em rede nacional. E ainda tem gente que me pede pra botar uma foto minha. Que é claro que eu vou botar minha cara aqui pra vocês verem. É essa cachorra que fica lendo essa tiragem safada. Duvido. Garganta profunda. Meia luz. Fantasias. Partes íntimas, então pode ter alguma coisa com as partes íntimas dessa pessoa, né? Alguém que tem as partes íntimas aí muito bonitas, ou muito avantajadas, ou pequenas. Porque assim, gente, tem outra coisa que a gente pode, tem que pontuar aqui. Não é porque a parte de uma pessoa, principalmente homem, né? Não é porque um homem é avantajado que ele vai te dar prazer. E não é porque um homem é muito pequeno que você não vá sentir prazer com ele. E isso é pra quem gosta de menino ou de menina. Pode ser pra você que eu tô falando, você é homem e aí você tem um dessas polaridades e aí você fica nisso de, ah, meu pau é grande, então eu vou fazer ela gozar. Ou ele gozar. Ah, oh, meu pau é pequeno, a pessoa não vai gozar nunca. Uma coisa não tem nada a ver com a outra, tá? Às vezes a pessoa tem um pau enorme e não sabe como usar. Não é verdade? Ou eu tô mentindo, eu tô exagerando? Não tô. Às vezes a pessoa, né, não é muito afortunada. Mas ela sabe usar a língua, ela sabe usar a mão, ela sabe fazer várias coisas. Várias posições. E vocês aí nessa. Enfim. Casa de amigo. O que eu tô tentando dizer é só pra vocês não se perderem muito nessa questão de tamanho. E pra quem é homem e fica com mulheres, ou mulher que fica com mulher, aqui tem algo com você poder achar as partes íntimas, né, dessa mulher muito bonitas, muito... Ai, que delícia, né? Muito apelativas. Temos, oh, meu pai, masturbação. Temos rápido, lento. Rápido, lento? O que é isso? Mudança de velocidade, né? Olha só. Mais uma vez, com essa mudança de velocidade, aqui, porque pra você conseguir fazer isso, conseguir ir rápido e depois devagar, você tem que ter autocontrole, se você é homem, tá? Porque geralmente isso, quem tem que controlar é a mulher, né? A mulher não, perdão, o homem. Então aqui pode ser que essa pessoa, ela tenha tendência a aguentar rodadas. Só que na ocasião em que vocês vão ficar, essa pessoa não vai conseguir segurar. Porque você é muito gostoso, muito gostosa, né? Na parede. De ladinho. Vou, gente, vou botar minha foto sim aqui no canal. Pode ter certeza, beijar. Em qualquer lugar. Dois pontos de exclamação. Essa pessoa que não tem tempo ruim. Não tem. Sexo demorado. Então, pra muitos de vocês pode ter até isso da pessoa gozar rápido, só que depois ela se recuperar e dá o nome, né? Agora eu vou dar o sangue. Pessoa visual. Então pode ser uma pessoa que... Homem. Tô brincando. É uma pessoa que ela gosta muito de ver. Né, ela precisa ir muito de uma luz um pouquinho acesa, de ver as coisas, porque ver o que está sendo feito pode apetecer a pessoa. Temos pessoa agressiva. Agressiva, agressiva. Não sentir prazer com penetração. Pode ser que... Essa saiu nas três, tá? Pode ser que tenha alguém aqui que não sinta prazer com penetração. Alguém que gosta de apanhar. Não julgo. Local público. Aí eu vou julgar. Não pode ter criança passando. Cheiro da sua pele. Gente, vocês não estão entendendo. Essa pessoa aqui vai ficar encantada com vocês. Tá? Olha só. Se for uma pessoa que vocês não tiverem nada muito longo, eu tô vendo essa pessoa fazendo uma propaganda
falando, nossa, foi a melhor vez da minha vida. Nunca me senti assim com ninguém. Nunca senti isso antes, enfim. Ai, ai, vou botar minha foto sim, anal. Temos mãos. Usar as mãos. Uma pessoa que tem mãos bonitas, mãos fortes. Mexe com as mãos. Temos escondido. Pode ser alguém que goste, né, de uma adrenalina. Aqui tá meio óbvio. Te pegar no colo. E essa pessoa aqui é intensa, gente. Na cama é muito intensa. De novo, partes íntimas. Então tem alguma coisa aí com as suas partes íntimas ou com a da pessoa. Pode ser, né, chamativas ou muito bonitas, enfim. E temos pouca lubrificação. Então já vamos, né, levando aí um KY. KY ou nada, não vou fazer propaganda pra vocês, não. Vamos levando aí um lubrificante. Porque até pra vocês que é algo demorado, é necessário, né? É isso, gente. Eu não tenho, eu tô até sem palavras. Speechless. Eu não tenho nem mais o que dizer. Aqui eu tô vendo uma relação íntima que vai te trazer muito prazer e vai trazer muito prazer à pessoa. Até aquela sensação de conquista, de orgulho, de eu consegui, eu dominei, eu conquistei, tá? Pra muitos de vocês, vocês vão conquistar essa pessoa. Deixar essa pessoa aqui com os quatro pneus e paralamas arriados por vocês. Alguém vai estar muito lubrificado e alguém vai estar pouco lubrificado. Mas aqui tem algo com... Vai ser tão bom que alguém não vai conseguir se segurar. Ok? É isso, pessoal. Essa é a opção número 3, que é a carta rosa da doçura. Eu espero que vocês... Pensei aqui outra coisa, mas enfim, espero que vocês tenham gostado da leitura, que tenha feito sentido pra vocês. Muito obrigada, como sempre, por me acompanhar até aqui. Um beijo e até a próxima.